Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E nesse vídeo, eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E pra começar, eu já quero falar de um código que hoje de manhã né, foi liberado pra você resgatar na sua conta completamente de graça um spray da Lara Croft. Bom, como dá pra ver na tela, esse aí é o código né, que você pode usar para resgatar o item. É só você entrar no site, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, vídeo, eu vou deixar o código né, aqui na descrição também, para você copiar com mais facilidade é só você colocar esse código ali no site né, logar na sua conta da Epic Games e pronto como dá para ver, você consegue nesse spray da série Lendas dos Jogos chamado Herdeira da Mansão Croft completamente de graça, claro né, como se trata de um spray, não é uma recompensa né, muito extraordinária, mesmo assim, claro é um item gratuito, né, por isso uma parada importante para comentar com vocês e aproveitando aqui o assunto, né, de código uma parada muito importante é que já começou então a pré- venda do primeiro volume aí da revista em quadrinhos né do Fortnite junto com o Batman, né? Aí da do crossover da DC com a Epic Games, que todo mundo já tá ciente, tá ligado? Lá no site da Panini, você já pode, né, comprar essa revista, como dá para ver, pelo preço de R$ centavos Também tem o preço do frete, né? Obviamente, né, cada região muda o preço e tudo mais, dependendo onde você mora, mas enfim, é né, um lembrete, já foi liberado então a pré-venda do primeiro volume né, desse grande crossover e o primeiro volume, né, tudo indica que vai revelar um código para você res resgatar na sua conta a nova skin da Arlequina, essa skin que eu estou mostrando aí na tela para vocês. Então, se você está afim de conseguir essa skin na conta, você já pode, né, comprar agora aí na pré-venda essa revista, né, em quadrinhos e tudo mais, uma parada realmente bem legal, lembrando que no total vão ter sete, né, volumes aí dessa história do Batman dentro do mapa do Fortnite, né, cada volume vai ter uma recompensa gratuita para você resgatar e tudo indica, né, que a primeira recompensa é essa skin nova aí da Arlequina. Até o momento ninguém conseguiu, né, resgatar a recompensa ainda, porque começou ou somente a pré-venda, tá ligado? Ou seja, se você comprar agora, vai demorar um pouco ainda, né? Pra revista chegar na sua casa, você ter o código e conseguir a skin na conta, né? Mesmo assim, uma parada bem importante é né, pra avisar aqui, né? Pra você pagar um pouco mais barato aí na pré-venda agora, que já foi liberada. E galera, recentemente eu comentei uma teoria aqui no canal sobre a próxima skin da mensalidade ser a princesa Peixota. Afinal, ela apareceu numa tela de carregamento no passado, apareceu no spray liberado nessa temporada, ou seja, em algum momento ela vai chegar no jogo e de acordo com o vazamento a skin da Priscila Peixota já se encontra nos arquivos, mas está 100% encriptada, ou seja, protegida pela Epic Games, então de fato nessa teoria fazia muito sentido, mas hoje ela foi totalmente por água abaixo porque a própria Epic Games colocou nas redes sociais como dá pra ver, essa imagem que é um teaser aí da próxima skin da mensalidade, não mostra né, a skin obviamente, só mostra a mão dela, só que ela está segurando uma imagem que mostra ali na frente a Lince, do lado a Bombardeira Estelar, tem ali atrás o Corvo, na frente ele também o miúsculo e e ontem à noite foi vazado pelos leakers essa skin que também estava né, 100% encriptada. Uma skin feminina que se parece demais com a Lince, né? Tem esse tema da Lince realmente muito, muito parecido. E hoje a Epic Games colocou essa imagem, né, Ou seja, tudo se encaixa, tá ligado? Praticamente 100% confirmaram que essa skin né, que foi vazada ontem à noite no lobby vai ser a skin da próxima mensalidade, ou seja, do clube Fortnite no mês de abril. Lembrando que até o momento a Epic Games não fez o anúncio oficial da próxima skin da mensalidade, mas eu acredito que nos próximos dias eles já vão colocar uma matéria lá no site deles revelando 100% a skin da mensalidade, mas já é praticamente confirmado que de fato é essa skin aí da tela que foi vazada ontem à noite. Então, se você gostou bastante dessa skin, né, já prepare seu dinheiro para assinar a mensalidade no próximo mês. E se você não gostou, né, claro, você pode cancelar a mensalidade no momento que você quiser. E pelo que eu dei uma olhada nos comentários, muita gente não gostou dessa skin feminina, e não sei se vocês perceberam, mas a Epic Games sempre está intercalando skin feminina e masculina aí no clube, tá ligado? Ou seja, tudo indica que de fato a próxima skin vai ser feminina e a skin do mês de maio, né, por exemplo, vai ser uma skin masculina e assim por diante. Então tá aí uma informação bem importante para quem fica ligado aí no clube Fortnite, né, e tudo mais. E, manos, todo mundo sabe, né, que a gente pode conseguir carne matando os animais e a carne pode servir, né, para fabricar a capa de caçador ou também você pode consumir a carne, né, você consegue 15 de vida. Mas eu achei essa sugestão postada no Reddit muito legal. Olhem só, a sugestão dele é muito simples, que é o seguinte: a gente poder assar a carne numa churrasqueira, né, nas grelhas que tem espalhadas pelo mapa, enfim, e assando a carne a gente consegue mais vida do item ou seja, se a gente consegue né, 15 de vida consumindo a carne, se a gente assasse ela na churrasqueira, a gente poderia conseguir, por exemplo, 30 ou 20 de vida tá ligado? Dar um up na carne vou dizer assim, e a galera realmente gostou bastante dessa ideia, e realmente eu achei bem legal também, né? afinal, essas churrasqueiras, grelhas que tem no mapa são apenas detalhes visuais, e acho que seria bem interessante se a gente pudesse interagir com elas, né, assando as carnes que foram lançadas nessa temporada, mas enfim, apenas uma sugestão né, postada lá no Reddit. Então, deixe embaixo nos comentários se você também gostou dessa ideia aqui ou não. E rapaziada, um aviso importante é que foi desabilitado aí, por tempo limitado, aí, por conta de um bug, o peixe do abraço. Olhem só o que a Epic Games colocou no Twitter: Devido a um problema, nós removemos o peixe do abraço das listas de partidas competitivas. O item irá voltar assim que o problema for resolvido. Então, se você joga bastante né, campeonatos, modo arena, o peixe do do abraço, né? Que foi lançado nessa temporada no momento não está disponível. Assim que o bug né, for corrigido, eu vou avisar vocês no canal e, claro, o peixe vai voltar aí nos modos competitivos. E manos, eu já comentei com vocês que o próximo animal que vai chegar no jogo é o Velociraptor. Afinal, né? Arquivos relacionados com esse dinossauro já foram vazados. Só que isso vai acontecer muito em breve, muito antes do que eu tava imaginando. Porque olhem só, como dá pra ver na tela, hoje a galera percebeu que os ovos de Velociraptor que estão no mapa, né, no topo de uma montanha, já estão começando a rachar. Ou seja, né, um easter egg, né, Um teaser, vou dizer assim, colocado pela Epic Games, indicando que esse dinossauro já vai ser lançado em breve. E lembrando que na próxima semana possivelmente vai ter uma atualização importante, quem sabe já na semana que vem o Velociraptor pode ser adicionado aí no mapa do jogo. Aí você me pergunta, iva Gabs, quais são os benefícios, né? Quais serão, no caso, os benefícios de eliminar o Velociraptor? Até o momento não temos muitas informações ainda, tá? Todo mundo sabe que no momento o melhor animal, né, para você eliminar é o lobo, porque ele concede três ossos e dois pedaços de Carne, né? No momento é o melhor animal, mas quem sabe o Velociraptor pode ser um pouco melhor que o lobo, tá ligado? Por enquanto, não temos muitas informações ainda. Só que, claro, nesse ovo rachado foi uma mudança, né? Uma pequena mudança, vou dizer assim, colocada no mapa pela Epic Games indicando que o animal vai ser lançado muito em breve. Então, se nos próximos dias tiver mais informações e vazamentos a respeito do Velociraptor, eu vou comentar aqui no canal com vocês. E já tem uma galera comentando que seria muito legal se ao longo aí da temporada mais dinossauros fossem lançados no jogo. Afinal, essa temporada tem meio que esse tema. Da pré-história, tá ligado? Não é 100% com esse tema, mas sim até que se encaixa. Então tem muita gente né, com essa expectativa que outros dinossauros podem ser lançados, mas no momento o que a gente sabe é que somente o Velociraptor vai chegar no jogo. Então deixa embaixo nos comentários a sua opinião sobre isso aí também. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixa embaixo nos comentários o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. para você resgatar, né? O código aí do spray da Lara Croft que hoje foi liberado. Lembrando, o código vai estar tá aqui na descrição e logo embaixo o site para você resgatar, né? Muito simples e rápido para você conseguir esse item né, completamente de graça aí na sua conta. E se você gostou do vídeo, mano, deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né, também mande para seus amigos para todo mundo ficar ligado em mais assuntos e novidades interessantes. E também, né, para todo mundo saber que já foi liberada para venda aí do primeiro volume, né, da revista em quadrinhos do Batman, aí junto com o Fortnite e tudo mais. E aquele seu amigo, né, que gosta bastante aí da mensalidade, para ele ficar ligado na possível skin, é né, quase 100% confirmado da mensalidade aí no mês de abril que eu mostrei aqui no vídeo para vocês. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.